sair da sala do secretário-geral do Ministério Público, procurador Alexandre, onde protocolamos uma representação solicitando que o Ministério Público investigue uma série de denúncias que envolvem a privatização da Eletrobras. Denúncias gravíssimas, inclusive de direcionamento. Gente que representa interesses de empresas da iniciativa privada que atuam diretamente na Eletrobras, no Ministério de Minas e Energia, encaminhando a privatização. Então, essa é uma denúncia muito grave, gravíssima. Os trabalhadores do setor já encaminharam várias denúncias ao Conselho de Valores Imobiliários e nós agora no Ministério Público. Isso é muito importante, que o Ministério Público haja de forma efetiva, rápida, porque hoje Michel Temer já anunciou que fará a privatização. Ele queria fazer por projeto de lei, mas o presidente da Câmara disse que queria fazer por medida provisória, disse que não gostaria, porque ele não defenderia a medida se fosse a privatização através de medida provisória. Agora, por projeto de lei de urgência, o presidente da Câmara está dizendo que apoiará. Então, nós estamos fazendo de tudo para barrar essas privatizações, porque é uma verdadeira sangria contra o patrimônio público brasileiro e a extinção praticamente de muitos programas sociais que nós temos no Brasil, não é verdade? Olha, nunca, jamais na história do Brasil houve um processo tão intenso de desnacionalização e de entrega do patrimônio nacional. Essas privatizações vêm com esta marca, com a marca de ferir a soberania nacional, de não passar pelo Congresso a maioria das medidas. Agora eles estão discutindo a formalidade, se é medida provisória, se é projeto de lei, mas eles estão unidos, o DEM e o PMDB, em torno de um único objetivo. O PSDB, entregar o patrimônio construído pelo povo brasileiro a grandes empresas multinacionais, algumas até estatais. Outros países estão vindo comprar aquilo que foi construído pelo povo brasileiro, porque certamente no seu país eles mantêm estes setores sob a guarda dos interesses nacionais. Então é o momento de nós tomarmos não só essa medida, como ouvirmos solicitar a investigação do Ministério Público, como conclamar a opinião pública, a população brasileira, você, trabalhador, trabalhadora, que já está sofrendo com essa reforma, infeliz reforma trabalhista, que tem sobre as nossas cabeças a ameaça da reforma da Previdência, para que a gente possa nos mobilizarmos, dando um basta nesse processo de entrega do patrimônio nacional. Não a privatização da Eletrobras, não a entrega da Chesf, a privatização do Rio São Francisco, que está morrendo a míngua, e eles ainda assim estão querendo privatizar, entregar o patrimônio do povo nordestino, a empresa mais importante para o Nordeste brasileiro, que é a Chesf. Olha, pessoal, essa representação aqui foi contra essa privatização da Eletrobras. Agora, o que está acontecendo de forma geral é um desmonte gigantesco. Eu falava sobre a Petrobras. Eles estão vendendo sem licitação. Venderam, por exemplo, o campo de Carcará. 66% do campo de Carcará era da Petrobras. Venderam para a Statoil norueguesa por 2,5 bilhões sem licitação. Venderam a nova transportadora Sudeste para Brookfield canadense por 5 bilhões sem licitação. Aí veio o Temer agora e editou um decreto no dia 1º. Sabe para quê? Para legalizar essa situação que ele já estava fazendo. Dizendo agora que empresa de economia mista pode vender seus ativos, suas subsidiárias, sem licitação. Isso é um escândalo. Para você criar uma estatal, tem que ter uma lei aprovada pelo Congresso Nacional. Eu quero dizer, Lides, que a gente entrou com um projeto de decreto legislativo para suspender esse decreto criminoso. Agora, a privatização da Eletrobras, estão dizendo que até sexta-feira eles vão enviar o projeto de lei. Isso aqui é o seguinte, nenhum país sério abre sem mão... Sem nenhum estudo técnico, Lindbergh, de impacto. Abre mão do planejamento. Isso aqui é fundamental para ter segurança energética. Nós vamos voltar a ter apagões. Vai ter preço muito mais caro de energia elétrica. Então, é uma loucura. Vamos ver Estados Unidos. O Estado controla. É o exército norte-americano que controla. Em todo canto. Então, é um crime. Agora, é um volume, a Lides falou muito bem. É um volume gigantesco. A gente está vendo um processo
de desnacionalização sem precedentes na história. Venda de estatais, venda do nosso patrimônio público e também empresas privadas que estão sendo compradas. É um processo violento de desnacionalização. A gente tá indo para tudo. Fazer movimento no parlamento, nas ruas e na justiça também, porque a gente tem que tentar proibir. E essa desnacionalização, Liliberto, precisa ser entendida claramente. Significa que o povo vai continuar trabalhando, só que quem, em vez dessa riqueza vir para gerar empregos no Brasil, ela vai gerar, nós vamos gerar riquezas para ir para outros países e gerar emprego, portanto, também em outros países. E aí você levanta isso, Lindbergh, e a gente lembra de outra medida provisória, 795, que eles estão abrindo mão de cobrar impostos, tributos, para empresas que importem, ou seja, que tragam de fora do Brasil maquinários, produtos vinculados ao setor de petróleo e gás. Ou seja, o Brasil está incentivando a criação de empregos lá fora. Muito grave. A gente criou aqui a política de conteúdo local, política de conteúdo nacional. Na verdade, essa medida provisória, isso tem a ver com os leilões de pré-sal que aconteceram agora, ela diz o seguinte: tudo que você trouxer para o Brasil importado, uma plataforma ou máquinas, você zera imposto de importação. É como se fosse uma política de conteúdo internacional. Para gerar empregos lá fora. Também nesses leilões do pré-sal, aconteceu um fato, que é o seguinte: eles isentaram as multinacionais do petróleo de pagamento de contribuição social de lucro líquido e de imposto de renda da pessoa jurídica, que é um presente para Shell, para Shell, ExxonMobil. Tem gente calculando que o prejuízo é de $1 bilhão. Imagina. $1 bilhão em todo o processo. Não, desculpa, me equivoquei. Um trilhão de dólares em todo o processo. Enquanto isso, corta o orçamento da Bolsa Família, dos programas sociais todos que foram zerados nesse orçamento. Né? Corta-se os programas dirigidos aos trabalhadores rurais. Quer dizer, para os ricos tudo, para os pobres e aqueles que são os trabalhadores desse país, a lei e a perseguição. Eu só queria encerrar dizendo uma coisa, pessoal. No próximo dia 10, as centrais sindicais estão chamando mobilizações em todo o país. A gente está na batalha aqui no Senado. Só que, sinceramente, a grande luta tem que ser travada nas ruas do Brasil. E a gente vai para a rua também. Eu vou estar lá no Rio também. Agora, é fundamental que você vá para as ruas no próximo dia 10. O motivo é a reforma trabalhista, que vai entrar em vigor no dia 11, essa reforma trabalhista criminosa. Inclusive, tivemos a Vanessa ontem, foi brilhante, dissecando aquela declaração do presidente do Tribunal Superior do Trabalho, Luiz Gandra. Pelo amor de Deus, que cabeça escravocrata. É um negócio, parece que tem cidadão de primeira classe, cidadão de segunda classe, você foi muito bem. Então é fundamental que a gente vá para as ruas no dia 10, porque eles estão querendo vir com a reforma da Previdência, e é preciso que a gente enterre a reforma da Previdência com mobilizações nas ruas do Brasil. Valeu, pessoal.